Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Tudo bem com vocês? Nessa época de frio, eu vim mostrar para vocês nesse vídeo como que eu faço esse xarope caseiro, que é bom para quem tem sinusite, né? Que nesse frio ataca bastante quem tá com catarro. Ele é um xarope expectorante e também alivia a tosse. Também para quem está com a garganta inflamada, tá, gente? Então vamos para os ingredientes. Você vai precisar de cebola roxa, tá? Tem que ser a cebola roxa. E também você vai precisar de um punhado de hortelã. Você também vai precisar de açúcar, mel ou açúcar mascavo, tá? O que você tiver aí. Se você tiver açúcar mascavo, você coloca. Se você tiver mel, você coloca. No decorrer do vídeo, vocês vão ver que eu não vou utilizar água, porque o xarope da cebola roxa, ele é uma preparação feita da mistura da água da cebola junto com o açúcar ou com o mel. Uma observação: por conter açúcar, quem tem diabetes não pode utilizar esse xarope e também não é aconselhável para criança para menos de 1 ano. Então vamos lá preparar. Primeiro nós vamos cortar a cebola, tá? Bem picada. Você pode ralar no ralador ou você pode cortar, mas tem que cortar bem fininho, tá? Deixar bem cortadinho. Gente, eu faço esse xarope para utilizar na semana, tá? Principalmente nesse tempo, quando tá assim frio, né? Estamos no inverno. Eu tenho sinusite, né? Eu sou atacada aí da sinusite, rinite. Então eu fico com bastante dor no meu nariz fica congestionado e ele é tiro e queda, além de ser natural, tá? Existem duas formas de você fazer esse xarope. Você pode fazer de um dia para o outro ou você pode fazer na hora, que vai ser o caso desse vídeo aqui, tá? De um dia para o outro, você vai colocar dentro de uma vasilha com vidro. Aí você vai colocar uma camada de cebola, uma camada de açúcar, uma camada de hortelã, uma camada de açúcar novamente, outra camada de cebola, mais uma camada de açúcar. E aí você vai ter que esperar outro dia para você utilizar. Eu vou fazer na hora, tô precisando para agora, né? Tô com o nariz congestionado, tô rouca. Tem o mesmo efeito, não tem diferença nenhuma. A única diferença é que você vai utilizar o fogo baixo, tá? Então eu já coloco aqui a cebola roxa picada, o hortelã picado e eu vou colocar também já o açúcar. A cebola roxa, ela é um excelente antioxidante, além também de aumentar a nossa imunidade. Ela age no nosso sistema imunológico. A cebola roxa também trata doenças relacionadas ao nosso sistema respiratório, como sinusite, rinite, ela também trata dor de garganta, catarro, assim como o hortelã. O hortelã, ele trata sinusite, rinite e asma, ele acalma a tosse, além de ser um calmante natural, né, gente? Porque quando a gente tá resfriado, gripado, a gente fica bem agoniado e é muito bom você tomar antes de dormir esse xarope, tá? Ele dá uma boa aliviada, a gente fica calmo e a gente consegue dormir melhor. Aqui ele já tá no fogo baixo, já liguei o fogo, tá? E eu vou ir mexendo porque o açúcar primeiro vai derreter, depois vai começar a derreter a cebola, tá? A cebola vai ficar bem murcha. Quando ela murchar, mais ou menos uns 10 minutos no fogo, tá? No fogo baixo. Quando ela murchar, ela vai estar pronta quando está bem roxo isso aqui. Vai estar um líquido bem roxo. Olha, ainda não está um líquido roxo, mas já derreteu aí o açúcar. Quando ele ficar bem mais roxo do que isso daqui, ele vai estar pronto e eu vou mostrar para vocês. Pronto, gente, assim, mais ou menos 10 minutos que ficou aqui e ele vai ficar assim. Essa quantidade aqui é para você utilizar na semana, tá? Nada de ficar utilizando mais de 2 semanas porque azeda, tá? A cebola azeda. Então você vai utilizar durante uma semana. É uma quantidade pouca, mas
bem eficiente, tá? É bem forte esse sumo aqui. Então, assim, você vai utilizar uma semana, você já vai ver uma melhora, tá? Quantos dias eu vou utilizar? Você vai utilizar até você sentir um efeito. Não é para você utilizar por 3 meses, né? Uma, 2 semanas, você já vai sentir aí uma melhora na sua respiração, melhora na sinusite. Aí você pode suspender o uso. E a gente vai tirar essa cebola daqui. Você vai peneirar e vai colocar ele dentro de um recipiente de vidro esterilizado com tampa, tá? E vai armazenar dentro da geladeira. Não deixa ele fora da geladeira, não esquece ele fora da geladeira. 2 dias fora ele já estraga, tá? Já perdi aí um xarope por causa disso, que eu deixei ele acho que um dia e meio e ele já estragou. A cebola ela estraga muito fácil, muito fácil. Então conserva ele na geladeira. Aí você usa na parte da manhã. Você usa à tarde e você usa principalmente à noite, antes de você dormir, que você vai perceber que você vai dormir bem melhor, com o nariz bem descongestionado, com a respiração melhor, também vai te dar calma. Como eu falei, o hortelã ele é o calmante natural. E essa aqui é a quantidade que fica, gente. Dá para você utilizar tranquilamente, tá? Faça na sua casa, compartilhe com outras pessoas que estejam precisando, tá? Nesse frio. Que tem de gente atacada da rinite, da sinusite, com catarro. Compartilhando, vocês vão estar ajudando essas pessoas e também vai ajudar aqui o canal, tá bom? Obrigada por assistir até aqui, gente. Fiquem com Deus, um beijo e até o próximo vídeo.